eu sou Catiúcia Pessoni. Hoje vamos falar um pouco sobre as tendências de moda primavera-verão 2013 com a consultora de modas, Clau Oliveira. Me fale um pouco como vai ser as novidades, o que, que vem para o próximo primavera-verão 2013. Bom, a primavera-verão 2013 vai ser o verão das estampas. Estampa de flor, estampa tropical, estampa de passarinho. E tudo muito estampado, muito colorido. E também vai entrar cores fortes, como o fluo, que é totalmente tendência, o rosa, o verde, amarelo, tudo em tom neon, como até depois a gente vai pegar algumas peças para ver, né? E também o candy color, que são as cores docinhas, aquele cor suave, cor de docinho mesmo. Que é como um exemplo desse verde água aqui, o azul bebê, o amarelinho claro. Então, assim, a moda vai, nesse momento, a moda vai estar bastante democrática. Ela vai ter para todos os gostos. Tanto a estampa num tom mais forte, como num tom mais clarinho, um floral miúdo, um floral grande, fundo escuro. Tudo que lembra a parte tropical. Estampa de mar também, que remete ao fundo do mar, aquela coisa de surf. Tudo isso entra agora nessa tendência. Então vai ter para todos os estilos, todos os gostos? Todos, todos. Me responde uma coisa, o que, que veio de diferente da última estação este ano? Então, é essa parte do fluo, né, do neon, que são essas cores que há muito tempo elas estavam, a gente não via em nenhuma, em praticamente nada, e agora vieram total. Aqui tem um exemplo do pink. E mesmo o neon mesmo é a cor agora, o diferencial. O neon e o candy color. Me fala a dica de hoje. Bom, eu separei alguns looks que, assim, um resumo de tudo que vai estar usando agora, de tudo que é tendência. Um shorts flow com uma blusa com camiseta de estampa de bicho. Uma coisa que eu não havia falado no início, mas que é super tendência agora, são as camisetas divertidas, com estampa de bicho, com alguma frase engraçadinha. E é uma coisa que também você combina tanto com uma peça fluo, como com um short estampado, um short de onça. Por exemplo, separei um shortinho de onça, que é um animal print, que também continua em alta, onça, que você pode usar com uma blusa amarelinha, candy color, ou mesmo uma blusa branca. Outra peça do que eu te falei, um floral com fundo escuro, que é uma peça muito bonita também. Clau, me mostra algumas peças da tendência que você me falou, das estampas florais, de peixes. Me mostra um pouquinho. Certo, eu separei algumas peças aqui. Por exemplo, esse vestido, que é estampa de passarinho, que é uma estampa que está super na moda. Esse vestido, esse look que eu estou usando também é em passarinho. Outra coisa, como nós falamos das cores fortes, do neon, o pink dessa calça, usado sempre com uma regatinha, que está muito na moda agora, tudo que é t-shirt com frases divertidas, com desenho de animal, é uma coisa que está super em alta. A calça floral, que é o tem que ter desse verão. Hoje, se você for ver todas as vitrines, todas as revistas, todos os blogs de moda, tem focado na calça floral. Calça floral com fundo claro, fundo escuro, sempre combinada com camisa sem manga, com camisa de manga, com a própria t-shirt. E as cores? Me fale que tipo de cores combina mais com essas florais. Tem que ser uma cor mais neutra? Pode ser uma cor neutra, pode ser uma cor acesa, pode ser uma camisa como a sua. Então, o floral, ele é uma coisa que ele dá uma abertura muito grande. E também, para as mais ousadas, um mix de estampa. Colocar uma calça floral com uma blusa de listras ou de poás, um sapato de onça. Aí, tudo nesse mix de estampa, só tem que ter cuidado para que as peças conversem entre si, para não ficar uma coisa muito carnavalesca. Mas, assim, vai mexendo, vai estudando, olha um blog, olha uma revista, que você consegue a segurança para poder fazer a combinação ideal.
E os acessórios? Que tipo de acessório você me fala, me recomenda para esse tipo de roupa? Olha, se você já estiver usando muita estampa, você pega um acessório mais neutro. Mas, por exemplo, uma calça estampada com uma camisa, um maxi colar favorece bastante, um brinco. Tudo fica bem legal. Me mostra mais um pouquinho dessas peças. A calça flu também, que está muito na moda, junto com a floral. Todas as calças coloridas, tanto em tom flu como candy color. A estampa não se restringe só ao floral. Animal print também. A estampa de onça, mais uma vez, ela está super tendência. Até na Vogue desse mês saiu uma matéria enorme sobre oncinha, de novo. Que é uma estampa que eu acho que não... Acho que ela vai ficar para sempre. Depois que pegou... Olha, as estampas de folhagem também. É uma também está super na tendência. O floral, como eu havia dito. O floral é outro que nunca sai de moda, né? É, mas agora, nesse verão, ele veio mais. Veio nesse floral, tons maiores, mais colorido, mas também tem o mais miudinho. O bom é que é uma coisa... A moda tá bem mais democrática, né? Tá bem mais fácil de agradar as pessoas. Nesse primeiro look, Isabela Portes está usando a tendência conjuntinho na estampa floral. O interessante é porque, mesmo sendo um conjuntinho, a mesma estampa, a mesma cor, a blusa tem uma transparência que traz leveza para o look e também já está combinando com a carteira em tom flu que acende, apesar de ser uma... A estampa tem fundo escuro, é mais escura, mas a carteira em tom flu, ela acende o look. O segundo look, ele mostra a tendência animal print, um mix, né, de animal print com estampa floral. E o mais interessante dele, o detalhe que eu acho que chama mais atenção para a tendência, é o comprimento, que é o modelo mullet, mais curto na frente, mais comprido atrás. Que nesse caso é um vestido mais festa, né? Um vestido mais fino, mas é um comprimento que também tem em tecidos mais, em roupas mais para o dia a dia. O último look é um look totalmente descontraído, informal, que pode ser usado num churrasco, num almoço de domingo, um passeio no shopping, um cineminha, porque ele está confortável sem estar mal arrumado. A rasteirinha, a bolsa, o short em tom flu e a t-shirt com motivos divertidos. E é um look que, se for para você usar no finalzinho de noite, um cinema, basta jogar uma jaquetinha jeans ou então colorida, que também fica super elegante. Clau, comente um pouquinho sobre os nossos looks, então, né, agora. Bom, estamos, né, com um look super na tendência. O seu look tá um look muito legal, porque ele tá a saia floral, com a camisa amarela, que é uma cor, o amarelo também é uma cor que tá com tudo agora no verão. E ainda tem o detalhe dos spikes, que é uma coisa muito legal. Todas as peças, tem muita peça com spike, sapato, roupa... bolsa, tudo tem spike, até tiara de spike. E um detalhe muito legal do seu look, que eu achei, que você está fazendo o mix de estampas que a gente comentou. Você está usando uma saia estampada com uma sandália que tem animal print. E além de ter o animal print, ela ainda tem um toque de flu. É uma sandália poderosa que valoriza qualquer look. E o seu? Bom, o meu look, ele já tá um look mais fácil de ser montado do que o seu, porque ele já não tem tantas combinações. Ele é todo com estampa floral e passarinho, como nós já havíamos falado. A saia com a tendência mullet. Um mullet, como eu disse, aquele mullet dela, que era um mullet mais longo, um mullet mais noite. E esse é um mullet que pode ser usado tranquilamente durante o dia. E aí aliei com uma sandália também, que tem todo um detalhe de cristais no salto, que é uma coisa também que faz a diferença, e o cinto de placa de metal, que é super tendência, que está sendo usado com jeans, com vestido, inclusive com roupa de festa. Então é isso, pessoal. Até o próximo programa com mais novidades do mundo da moda.